Daniel Zen pelo Partido dos Trabalhadores, para uma conversa de dois blocos com o Daniel Zen. Depois a gente finaliza o terceiro bloco com o presidente da Federação das Indústrias do Acre, José Adriano. Vamos conversar sobre essa retomada da indústria. Vamos falar também sobre uma situação das marcenarias que nos polos moveleiros do interior do estado estão enfrentando uma série de problemas. Então esse é um dos assuntos do Gazeta Entrevista também desta sexta-feira. Daniel Zen, primeiro parabéns por ser professor. Em nome de todos os professores eu lhe parabenizo aqui. E obrigado pela sua presença nesta sexta-feira no Gazeta Entrevista. Ah, obrigado, Gabriel. Eu que agradeço e também aproveito para dar meus parabéns a todos os professores da rede estadual, das redes municipais, das universidades, federal, IFAC, as particulares, é que a gente consiga... É superar as dificuldades e celebrar as coisas boas da carreira, né? Que é, que é muito gratificante. Já que a gente começou tocando nesse assunto de educação, vamos logo seguir nesse rumo a nossa conversa. Você tem acompanhado esse retorno das aulas, o deputado, nas escolas estaduais? Como é que tem sido? Porque para o próprio professor, para as escolas, é um algo totalmente diferente, né? É, o Gabriel, eu tenho tenho acompanhado sim com muita atenção até poder ver de ofício, né, como parlamentar e vice-presidente da Comissão de Educação da Assembleia, e a gente tem recebido, a, a, em virtude do exercício dessa dessa função, a gente acaba se tornando uma, um, um, um anteparo das reclamações dos professores, dos servidores de apoio, dos alunos, da comunidade escolar como todo. E eu recebi dezenas, talvez centenas de relatos de situações bem delicadas nesse retorno às aulas. Primeiro o governo inicialmente divulgou que praticamente todas as escolas tinham retornado, ainda que parcialmente, né, no, no tocante à quantidade de alunos. E a verdade é que menos de 100 escolas na primeira semana tinham retornado de um, de um total de mais de 600 escolas estaduais, sem contar as escolas municipais. É um número muito reduzido. E os problemas, os motivos que levaram ao não retorno da maioria das escolas, é, são os mais diversos possíveis desde a da carência de professores e servidores de apoio para preencher o quadro de lotação de cada uma das unidades escolares, até a falta de merenda escolar, de transporte escolar, sobretudo na zona rural, de fardamento escolar que está sendo distribuído aos alunos. Ou seja, problemas, como eu disse, na tribuna da, da Assembleia, que vão de A a Z. Faltou né? planejamento, será, para esse retorno? Faltou, Gabriel. Faltou porque assim, o ano letivo ele transcorreria normalmente se não tivesse havido a pandemia. Ao mesmo tempo em que houve a pandemia e ela trouxe prejuízos, mas ela também suspendeu as atividades presenciais e essa suspensão, ela permitiu, ou deveria ter permitido, que o governo do Estado fizesse um replanejamento, ou seja, aproveitasse aquele período em que não estava havendo aulas presenciais para fazer a revisão de todos os contratos, os contratos com os fornecedores de alimentos para merenda escolar, os contratos... Com a, as firmas de prestação de serviço para contratação de pessoal de, de apoio da limpeza, da vigilância, motoristas dos ônibus, enfim, dava para ter replanejado tudo, porque foi um ano e seis meses de interrupção. Então, é, por mais que você possa alegar problemas, por exemplo, ontem eu e mais três colegas deputados visitamos o setor de merenda escolar, que é o departamento de alimentação e nutrição escolar. E nós vimos lá o esforço da turma. O pessoal está trabalhando duro, está fazendo das tripas coração para suprir as dificuldades. Relataram para a gente os problemas que, que estão acontecendo com os fornecedores, que estão, boa parte deles, se negando a entregar os mantimentos por conta dos preços que estão defasados. São preços que foram homologados em licitações do ano de 2019. Nós já estamos em 2021 com inflação com que inflação. encostou na casa de dois dígitos. Isso ah. até lhe interrompendo, a própria secretária Socorro Nery, em reportagem que a gente fez... A... Aqui na TV Gazeta ela justificou exatamente. Exatamente. Isso. Agora veja bem, Gabriel, em um ano e seis meses, dava tempo de ter chamado todo mundo e dito: olha, vamos nos preparar, porque no momento em que as aulas voltarem, e nós não sabemos se vai ser daqui dois, três, quatro, cinco meses, nós vamos precisar de que os alimentos estejam em estoque, de que os servidores terceirizados estejam contratados e com salário em dia, ou seja, dava para ter feito tudo isso. Com uma calma e uma tranquilidade que outras gestões não teriam, porque normalmente a aula estaria acontecendo, as aulas estariam acontecendo. E a pergunta que não quer calar é: e os recursos financeiros que estavam disponíveis e que não foram gastos no ano de 2020, em decorrência da suspensão dessas aulas, e que estão em caixa, pronto para serem utilizados, né, que constituíram aí uma sobra de caixa, um colchão financeiro que deveria estar sendo empregado agora na compra de alimentação escolar, no, no, no investimento no transporte escolar, em tudo isso, é e que a gente fica se questionando, né? Por que essa, essa desordem toda, porque esse atrapalho todo, já que teve tempo suficiente para planejar e tem recurso suficiente para executar as ações que deveriam ter sido planejadas. Então realmente é, esse retorno às aulas está sendo muito atrapalhado e respondendo à tua pergunta, foi sim falta de planejamento. Deputado, só um minutinho, eu quero dar um recado para você que está em casa, quer participar da nossa entrevista, mande sua pergunta para cá para o nosso WhatsApp 999891042, que a gente faz a sua pergunta aqui ao vivo para o deputado estadual Daniel Zen. Você também pode participar, pode interagir conosco. Agora, mudando um pouco de assunto, deputado, o deputado do Instituto de Pesquisa Econômica e Aplicada, o IPE, está começando um levantamento territorial. Para avaliar o impacto econômico da rodovia bioceânica, da rodo... estrada do Pacífico, da BR-317 que a gente conhece aqui no nosso estado. Perfeito, Gabriel. Aí eu gostaria de saber a opinião do senhor a respeito de uma outra rodovia que vai nos ligar ao Peru, que é a 364, pelo menos é o projeto inicial que passa pela região do Vale do Juruá e vai a Pucalpa. O senhor acha viável esse projeto? Até porque a gente ouviu. Inúmeras promessas antes da BR-317 nos dar esse acesso ao Peru, que a vida iria mudar com a BR-317. Não mudou. Chegou a ponte do Abunã, não mudou nada. E agora a promessa é a estrada Apucalpa. Como o senhor tem avaliado essa situação? Olha, Gabriel, eu, eu enxergo essa possibilidade de um novo, um novo corredor rodoviário, uma nova ligação é, binacional né, do Brasil com o Peru. É, eu vejo com, com, com cuidado, eu acho que a questão tem que ser analisada com responsabilidade. Não é um jogo de futebol para a gente ter a torcida contra e a torcida a favor. Nesse jogo não tem vencedores e vencidos, tem que ser um jogo do ganha-ganha. Então eu não, eu, não, eu não me posiciono de forma contrária, porque eu acho que todo corredor, toda ligação rodoviária, ela guarda em si a sua importância que é a conexão dos povos, das regiões, a possibilidade de ampliar o fluxo de pessoas, de mercadorias, de incrementar o comércio. Isso por si só é válido. Agora, isso não pode ser feito em detrimento às populações tradicionais, aos povos indígenas, às comunidades ribeirinhas, os extrativistas, os assentados. Ou seja, essas, o interesse dessas pessoas ele tem que ser levado em consideração. Porque, senão, você vai fazer com que toda estrada ela tenha um impacto social, cultural, econômico e ambiental. E a questão tem que ser analisada sob diferentes, essas diferentes perspectivas. É, passar a estrada, por exemplo, num, num, numa região que é uma área de preservação permanente, que é um parque nacional, ela vai causar impactos ambientais. Então, que medidas você tem que tomar para minimizar ou para mitigar esses impactos? Isso tem que ser considerado. Que medidas você tem que tomar para que as pessoas que habitam nessa região, que vai ser cortada pela estrada, é, possam também estar incluídas nesse processo de desenvolvimento? Porque se não sabe o que acontece, passa a estrada, vem a especulação imobiliária, a especulação fundiária. Aí vai os grandes fazendeiros, os grandes especuladores de terra, com as maletinhas cheias de dinheiro, comprar as pequenas possessões, as pequenas posses, as pequenas glebas, as colônias, né, as colocações... Dos, dos ribeirinhos, dos assentados, dos extrativistas. E é muito difícil resistir ao poder do dinheiro. Com isso, ele vai juntando terra e faz aqueles grandes latifúndios, aquelas grandes propriedades que só prestam para ou plantação de soja ou criação de gado. Não tenho nada contra a pecuária nem a soja, acho importante, traz economia, mas são culturas e são monoculturas que concentram a renda na mão de poucas pessoas. E eu acho que o desenvolvimento do nosso Estado, ele precisa ser um, um desenvolvimento econômico de base plural e que é, é, beneficie a população, sobretudo a população mais pobre. Até porque eu acho que tem espaço para o gado, tem espaço para a soja, tem espaço para a cana-de-açúcar, tem espaço para pro, os antigos modos tradicionais de vida dos, dos seringais, do, do cultivo da borracha, da castanha, tem espaço para a agricultura familiar, tem espaço para o grande fazendeiro, para o médio, Agora, se você não tomar as providências necessárias, uma estrada dessa sozinha, ela não vai trazer desenvolvimento como você disse com relação à BR 317. A BR 317, por que, é... que o senhor acha que não deu certo? Porque quando se fala numa grande obra como essa, acaba gerando muita expectativa na população, e a população e essa expectativa geralmente é uma expectativa de que o fator econômico vai trazer benefícios à comunidade. Mas a BR 317 pelo menos até o momento ela não demonstrou isso. Por quê? Ela, ela é uma rota em, em processo de consolidação, Gabriel. Na verdade, hoje, por exemplo, você tem um, um fluxo. Os dados de janeiro até agora, eles demonstram que o Acre já exportou, e 90% disso é pela BR-317, um montante de aproximadamente 35 milhões de dólares. Né? O que daria aí. Mais de 100 milhões de reais nesse período do ano, de janeiro, do início desse ano até agora. Principalmente madeira, castanha e proteína animal, carne bovina, suína é, e de frango. E isso tudo passa pela BR-317. Esse corredor também tem sido utilizado para exportação de automóveis, sobretudo caminhões e tratores. Por quê? Existe hoje há mais ou menos cinco corredores de ligação do Brasil com os demais países da América do Sul. Lá em Foz do Iguaçu, aqui no Mato Grosso, em Rondônia, incluindo a hidrovia do Rio Madeira, aqui a BR-317. É, Lá em Foz do Iguaçu, por exemplo, pra, dependendo do período do ano, o, o exportador ele passa dias esperando o desembaraço aduaneiro da sua mercadoria. E aqui... Ele passa algumas horas, desde que tenha lá o servidor público, é, os servidores eu ia dizer, públicos. Porque nós estamos enfrentando esse problema. Exatamente. Nesse momento. Hoje nós temos lá a Polícia Federal, que cuida da questão imigratória, né, o, a, o trânsito de pessoas, nós temos a Receita Federal, que cuida da questão aduaneira de mercadorias, mas nós não temos, por exemplo, os funcionários do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que é o Mapa. Que é quem tem que desembaraçar o processo de importação e exportação de gêneros alimentícios. Então, hoje tem uma dificuldade grande. Se você, por exemplo, se a nossa rede de, de supermercados aqui quiser trazer alimentos perecíveis do Peru, ele vai provavelmente correr um risco grande de ter suas mercadorias estragando nesse processo, porque chega uma carreta, às vezes tem que esperar 3, 4, 5 dias e o técnico daqui de Rio Branco, né, do Ministério, para lá, para preencher todos os formulários, as certidões, os carimbos. E isso é um entrave para a exportação. Então, eu acho até que. Antes mesmo de aprofundar na discussão da estrada lá de Cruzeiro do Sul, Apucalpa, nós temos que melhorar todos os procedimentos que estão representando gargalos para essa ligação que já existe, que funciona, que passa pessoas, que passa mercadorias, mas que pode ser muito mais bem explorada do que está sendo hoje. Deputado, nós vamos para um rápido intervalo. Já já o Gazeta Entrevista volta com mais um bloco conversando com o deputado estadual Daniel Zen, do PT, e você aí de casa pode aproveitar o intervalo agora para mandar a sua pergunta, que na volta do próximo bloco eu vou fazer já a pergunta do nosso telespectador ao deputado. tá na tela o contato para você, 9989-1042. É o Gazeta Entrevista, o intervalo é rapidinho, nós voltamos já.